Oi, gente, tudo bem? Hoje estou aqui com a minha segunda comprinha no mercado do mês de setembro e eu fui lá no Big, que é o Walmart, tá? Eu também passei numa lojinha de utensílios de casa e vou mostrar as coisinhas para vocês. Bom, aqui eu tenho milho, que eu paguei R$3,98. Não tava com preço bom, mas eu queria pegar. O kiwi ou kiwi, tá? Não sei, cada local se chama de uma forma diferente, né? E aqui no Rio Grande do Sul a gente conhece como kiwi. Mas vamos lá, é kiwi. E eu paguei R$5,98 nessa embalagem aqui, que eu acho que tem meio quilo. Ah, 600 gramas. Aqui eu tenho banana da orgânica, que normalmente eu pego dela. E tava R$3,98 esse pacotinho aqui, ó. Peguei umas laranjas. Não, essa é bergamota. Aqui tá laranja. Peguei bergamota que tava R$3,98. Tava caro, gente, a bergamota. Mas o Natan andou me pedindo. Então eu peguei 4 unidades. Bergamota, gente, é a mesma coisa que mexerica, tangerina. Cada estado tem uma forma diferente de chamar. Aqui no Rio Grande do Sul, a gente chama de bergamota. E aqui tem laranja. Essa laranja aqui eu peguei pra comer, não pra fazer suco. A Alice anda me pedindo também as laranjas e tinha acabado. E o quilo dela tava R$3,98. Também tava caro, gente. Mas eu peguei. Não peguei nada com preço bom aqui. E também peguei essa melancia aqui, é uma melancia baby, onde as sementinhas são bem fininhas e pequenininhas. E a gente consegue comê-las sem, assim, irritar. Sem perceber, vamos dizer assim, tá? Então, essa melancia, o quilo tava R$2,99 e essa unidade saiu menos de R$ 10, deu seu 9 e pouco. Eu peguei alguns iogurtes para essa semana de lanche. Ó, esse aqui, esse grego é do Natan, nesse grego que foi R$1,88 cada unidade, e esse aqui saiu R$1,50. Esse Danoninho aqui, que é pro Enzo. E pra Alice, ó, dois pro Enzo e dois pra Alice, dois pra cada um. Aí peguei suco de laranja, esse aqui da família. Esse aqui é o suco de laranja 100% suco, tá? Que é só laranja mesmo, gente, aqui. E não tem água nem açúcar, certo? E R$4,98 cada unidade. Vindo pra cá, nós temos pão. Eu peguei pão de hambúrguer, porque nós vamos fazer hambúrguer amanhã. Então, eu peguei esse aqui. É R$6,90 cada unidade desses pacotinhos de pão aqui. É um pouco caro, mas o Enzo pediu. E a gente foi no mercado comprar só coisa que as crianças pediram, pelo que vocês estão percebendo, né? Bom, peguei pão de sanduíche também, que tava R$3,98. E aí, de alimentos, foi isso. E aí, aqui nós temos. No mercado, eu peguei o amaciante que tava na promoção, esse aqui, por R$ 14 de 1 litro. É, comprando dois, saía 14, 14 e pouquinho cada unidade. Então, peguei dele. Peguei essas escovinhas aqui da Noviça, gente. Eu achei bem interessante. Olha só, vamos ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Cada uma tem uma cor diferente e cada uma tem uma finalidade, ó. A roxa é de aço para tirar ferrugem. Essa rosa escura aqui, ela é metálica, olha ali. E ela é para limpar grelhas. E essa rosa salmãozinho aqui, ela é de nylon e é para tirar gordura. É, olha só, Noviça limpeza pesada. Vamos testar. Saiu não, foi R$ 10. Esse conjuntinho com essas escovas. Omo, esse aqui foi R$10,90. Peguei um omo diferente pra casa do cheirinho. Eu gosto às vezes de mudar os cheiros, então peguei só uma unidade, porque eu quero ver se encontro promoção de sabão líquido também pra comprar. Que mais? Produtos de limpeza. Tem esse aqui, ó. Esse detergente Limpol em gel aloe vera, que é concentrado. Mês passado eu comprei concentrado e eu achei bem melhor para lavar. E só que no mês passado eu peguei outro. Então, esse aqui eu peguei esse eliminador de odores de aloe vera, tá? E eu não lembro o valor desse.
Tem uns produtinhos que eu comprei de limpeza pesada. Pra testar, pra ver se facilita na limpeza. Esse aqui é Sanol Pro Limpa Cerâmica, que é pra limpar os azulejos, o rejunte, na verdade, dos azulejos, das pastilhas lá do banheiro, tá? Quando eu usar, eu vou tentar gravar pra vocês. Eu não lembro o valor, tá, gente? É mais de 10 reais, não é uma coisa muito barata. E esse diabo verde aqui limpa forno, que remove gorduras sem, ó, sem raspar. Que eu não vou usar só pra gordura, vou usar pra limpezas em geral. E como ele é um produto bem forte, nós vamos ver se ele facilita algumas limpezas aqui de casa. Também foi em torno de 10 reais, tá? 12, 13, mais ou menos esse valor, esses produtos. Aqui eu peguei Ajax, fusão perfeita, achei o cheiro maravilhoso. É a primeira vez que eu pego esse Ajax aqui, desse cheiro, que é de amora e ervas frescas, R$3,98. E peguei esse Veja, que tava na promoção, por R$8,90, que tem, ó, 2 litros, gente, vai durar horrores. Bom, aí de produto de higiene, eu peguei o condicionador que fazia... desde a última compra, gente, eu precisava pegar condicionador. Eu tinha um restinho ainda, então as crianças foram usando o restinho e eu tava precisando pegar. E esse aqui da Parent Choice estava na promoção por R$8,90, então eu peguei dele. Peguei lenços umedecidos, não acabou os lenços ainda, mas eu já peguei porque ele tava R$10,90, esse aqui, que tem 100 unidades. Então aproveitei a promoção. E peguei papel higiênico da Neve, esse aqui. Esse é um papel higiênico bem caro, mas assim, às vezes eu gosto de comprar um de melhor qualidade, pra variar. Então, dessa vez eu resolvi pegar dele, né? Esses Neves são muito bons, mas não é sempre que eu pego por conta do valor. Esse aqui foi R$5,80, ó, vem 4 rolos, comum, de 30 metros, né? E folha dupla, então ele é um valor um pouco alto, assim, comparado a outros papel higiênicos. Mas de vez em quando, né, a gente se dá o luxo de um papel mais macio. Bom, e aí aqui tem as comprinhas da lojinha de coisas, utensílios pra casa. Eu peguei essa marmitinha, que eu já tenho 2 potinhos desses aqui em casa, só que é dos... eles são menorzinhos. E aí eu encontrei esse aqui, que ele é maior, pra fazer conjunto com os que eu já tenho das crianças. E é R$8,90, essa marmitinha aqui, ó. Abre assim. Vocês que me acompanham nos vídeos de lanches já devem ter visto essa marmitinha. Ela é um amor, né? Então eu tenho 2 das pequenininhas. E comprei essa aqui, agora. Aqui. Eu peguei esse amassador aqui de inox, pra facilitar, pra fazer o purê. Purê de batata. Vamos ver como é que ele é. E foi R$25,00. Esse aqui. Ó, gente. Ele é assim. Ó. Bem firme. Eu vi outros mais baratos, mas eu achei que ele não era resistente. Então, pra amassar batata, acho que tem que ser uma coisa bem resistente. Achei esse aqui bem firme. Tá? Então, peguei dele. Peguei uma forma de cupcakes, mais uma forminha. Ó, essa aqui, eu tenho uma forminha dessas com, assim, individual, com os furinhos, só que ela é pequenininha, é pra fazer uns bem pequenininho, que com certeza quem me acompanha nos vídeos de lanches já deve ter visto. E essa aqui é maior, ó, então peguei e foi mais ou menos 12, acho que foi 12 reais ela, bem baratinha, gente, essa lojinha tem umas coisas bem baratas. Peguei isso aqui também, isso aqui não é tão barato, ó, tá ali o valor, R$15,99, mas eu achei um amor. São mini pratinhos com mini talheres pra fazer sobremesa, gente, olha que lindinho. Tá? Então, esse é um utensílio de festa, ó, 24 unidades, pra quando eu fizer alguma coisa especial, eu achei lindinho e já peguei. Peguei também uma vasilha, ó, dessas aqui, essa loja que eu vou tem essas vasilhas de inox, muito barato. Essa aqui foi 10 reais. Eu tenho uma dessas menorzinha, que eu faço, né, as receitinhas. Então, eu peguei mais uma e peguei na cor amarela, pra combinar com as coisas da cozinha.
E foi isso, gente. Essa foi a minha segunda compra. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, das coisinhas que eu peguei. Um super beijo e a gente se vê no próximo, tá? Tchau, tchau.